Jesus said, you shall know the truth. The truth shall set you free. And he is that truth. He is Jesus, Son of God, is the truth of the Word, because he was the Word made flesh. Graças a Deus, estamos aqui mais uma vez para falar da palavra de Deus. Eu creio que você deve estar sendo grandemente ajudado. Este é o intuito deste programa, falar da palavra de Deus. Este é um programa mais dedicado às pessoas, às pessoas que ainda não conhecem essa mensagem, que ainda não souberam que Deus enviou um profeta. Você acredita que Deus enviou um profeta e as pessoas não estão sabendo disso? Deus cumpre sua promessa. Deus prometeu em Malaquias 4 que ele enviaria um profeta antes do dia grande e terrível do Senhor. Nós, no programa passado, falamos do Apocalipse. Mostramos ali que o primeiro e o último, e João viu, olhou para ele, viu ele e caiu como morto em sua presença, né? Tamanha glória era aquilo, porque Jesus não estava naquele corpo que foi crucificado, mas já num corpo glorificado, né? Com seus olhos que podia penetrar no sol ao meio-dia, com aqueles cabelos brancos, não de velhice, mas mostrando que ele é o ancião, o juiz, né? com aqueles pés como bronze, né? Quer dizer, como latão reluzente, mostrando que ele é o Deus também que julgará, né, todo esse mundo. Vimos também que Deus enviou 7 estrelas que guiaria cada porção da igreja, das 7 eras da igreja, dos sete castiçais, para formar uma esposa, como usamos também o tipo de José, que quando foi vendido pelos seus irmãos, então ele casou com uma esposa gentia, e antes dele se manifestar para seus irmãos e perdoar, despediu sua esposa para o palácio. Agora nós estamos vendo aqui em Apocalipse capítulo 5, e vi na destra do que estava sentado sobre o trono um livro escrito por dentro e por fora, selado com 7 selos. E vi um anjo forte bradando com grande voz: quem é digno de abrir o livro e desatar os seus selos? E ninguém no céu, nem na terra, nem debaixo da terra, podia abrir o livro e nem olhar para ele. E eu chorava muito, porque ninguém fora achado digno de abrir o livro, e nem de o ler, e nem de olhar para ele. E disse-me um dos anciãos: não chores, eis aqui o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, que venceu para abrir o livro e desatar os seus 7 selos. Nós vamos escutar um hino agora, e que este hino possa abençoar a sua vida, possa abençoar sua família, possa abençoar sua casa, porque eu já te disse que Deus enviou um profeta. Nos programas anteriores eu disse que Deus enviou estrelas, 7 estrelas, para tirar e formar uma esposa gentia. Eu falei para vocês que Deus tem aberto, Deus tem enviado Elias. Em outros programas eu mostrei para vocês que Deus usa Elias 5 vezes. E agora eu quero falar para vocês que Deus abriu o livro da vida. E nós vamos falar um pouquinho sobre isso. Deus te abençoe, que você possa desfrutar deste hino no seu lar, onde você estiver. Deus te abençoe.
teu. Não o vi caminhar aquela colina de solidão, nem as pegadas de sangue que marcaram a vereda do seu sofrimento. O véu foi rasgado em dois, e ele viu a visão. Esta igreja comprada com o seu sangue, ele viu a mim e ele viu a vocês. Agora estamos livres de toda a nossa escravidão. As cadeias todas se foram. Morte, onde está teu aguilhão? Eu ainda posso ouvir o sangue clamar. Liberdade do pecado e a escravidão. Não há o que temer aos pés da cruz. Nossos nomes estão selados com o sangue do Cordeiro, seguros na mão imutável de Deus. O sangue clama a liberdade. Olhe e viva. O sangue clama a liberdade do pecado e a escravidão. Não há o que temer aos pés da cruz. Nossos nomes estão selados com o sangue do Cordeiro, seguros na mão imutável de Deus. O sangue clama a liberdade. I have heard, but now I've seen what the blood can do for you and me. It has quickened our souls, make us whole. We have sweet victory. The seven seals are open. That's good news from the tomb. The seven thunder message of rapturing grace, by blood we'll make it through. Everybody, the sun still cries freedom from bondage and sin. You don't have to worry at the foot of the cross. He wrote your name. Sealed with the blood of the spotless Lamb. Hold on to God's unchanging hand. The blood still cries freedom. Look and lay. Plusieurs sont tombés dans la main
Certains se sont égarés, que des soldats blessés qui ont donc besoin de guérison aujourd'hui. Avec Dieu tout est possible, ces océans doivent revivre. Ta sirène vous verra, c'est ainsi dit le Seigneur, oh gloire à Dieu. Le sang qui libère de l'esclavage du péché. Ne devrais t'inquiéter au pied de la croix, nos noms furent inscrits, scellés par le sang de l'agneau sans défaut. Tiens l'immuable, mère ton Dieu, le sang crie liberté, regarde et vis. So many times we've been tossed aside, and we know and we feel that we are all alone. But God said, I will restore everything that the conqueror and the power worm has taken from him. Who can lay charge against God's elect? All power and glory was given unto us. And that one day, when the kinsman redeemer appear unto us, and now we are loose from all our bondage, our shackles, they are all gone. Death, sickness, backbiting, hypocrisy, pretense, no worship, sin, you still have no sting. From Brazil, to Chile, to Peru, Honduras, England, USA, Trinidad, Grenada, Tobago, St. Lucia, St. Kitts, Kenya, I can still hear the blood cry. Sword of the Lord
Nós estamos aqui em Ribeirão Preto fazendo este programa e a gente crê, eu e o irmão Igor, nós cremos, irmão Luiz, irmão Alexandre e todos esses que sustentam, né, esta obra aqui, né, nossas queridas irmãs, nós cremos que algum eleito vai assistir isso, né, porque nós não queremos debater, nós não queremos provar quem está certo. Nós estamos em busca do último eleito, nós estamos em busca daquele crente que fala, eu quero a palavra, eu quero comer a palavra. E hoje nós lemos que João, ele viu um livro selado com 7 selos, e ele chorava muito porque ele viu o nome dele lá naquele livro, ele sabia que o nome dele estava no livro, e o livro estava selado com 7 selos, e não havia ninguém era digno de abrir o livro e nem de olhar para ele. Moisés não era digno, Elias não foi achado digno. E os anjos? Os anjos podiam, mas havia uma lei, porque Deus está comprometido com suas próprias leis, você sabia disso? Havia uma lei no Velho Testamento que se um parente perdesse uma herdade e o posseiro tomasse conta daquele terreno por causa de dívidas e tudo, depois, quando completasse 50 anos, um parente redentor
que tivesse condições de requerer, mas tinha que ser parente. Ele poderia ir lá e trazer esse terreno novamente para o seu parente, né? Ele seria aquele parente, né? Aquilo deveria voltar. E vimos que essas sete eras da igreja, elas perfazem aí sete semanas de anos, fazendo aí 49 anos. E quando dá o ano 50, então é hora deste livro, selado com sete selos, essa nossa herança voltar para nós, porque Adão e Eva perdeu isso no Jardim do Éden. Porque quando Eva caiu, essa vida eterna, Satanás ia pegar e ela voltou para o dono original. E Deus guardou isso até os dias finais, e ninguém era digno de olhar para o livro, ninguém era digno de abrir. Mas nesse tempo, no tempo do Apocalipse, no tempo em que João, um tipo da igreja, estava recebendo estas revelações de um anjo, já pensou? Um anjo estava revelando para João essas coisas, e João é um tipo da igreja, nós também recebemos isso pela mão de anjo. Essa mensagem, ela não veio pela mão de homem, ela veio pela mão de anjos. E esta revelação mostra que João chorava muito, mas o choro dele não durou muito tempo. Veio o ancião de Deus e disse assim: olha, não chores, porque eis aqui o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, que venceu para abrir o livro e desatar os seus sete selos. Gente, João chorou por esse assunto. João chorou por este assunto. João queria, a coisa mais gloriosa que podia acontecer com João, era ele ver o Cordeiro abrir os sete selos. Ei, coisa gloriosa! Se você se identifica como João, você vai amar os sete selos sendo abertos. Você não vai, porque enquanto os selos estavam fechados, João chorava. Mas quando ele viu um que fez, foi nosso pai, mas não podia, não tinha que ser parente, pregador? É, mas Jesus não foi nosso parente? Deus não se fez carne e habitou entre nós? Deus não se fez nosso parente? Ele se fez, sabe por que Deus se fez carne? Não, Deus se fez carne, foi para me salvar, porque teve dó da gente. Não, Deus sim, se fez carne para nos salvar, mas Deus estava de olho aqui, porque o sangue ali no Calvário foi a primeira parte da redenção. Mas mesmo com o sangue ali do Cordeiro, João estava chorando, ele estava em expectativa. Mas quando o Cordeiro aparece, então ele diz assim: ei, aquele que venceu. Então era quando ele olhou para trás e olhei, e eis que estava no meio do trono e dos quatro animais viventes um Cordeiro como havendo sido morto. Quem é este Cordeiro havendo sido morto? João não falou assim: eis aí o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo? Era Jesus Cristo que estava ali. E ele tinha sete pontas, sete olhos, que são os sete Espíritos de Deus enviados a toda a terra. Olha, novamente, essas sete pontas, sete poderes, sete olhos, mostrando ali que Deus tinha enviado esses mensageiros. E veio e tomou o livro da destra do que estava sentado no trono, e havendo tomado o livro, os quatro animais e os 24 anciãos prostraram diante do Cordeiro, tendo todos eles harpas, salvas de ouro, cheias de incenso, que são as orações dos santos, e cantavam um novo cântico, dizendo: digno és de tomar o livro e de abrir os seus selos, porque foste morto, e com teu sangue compraste para Deus homens de toda tribo, língua, povo e nação. Gente, amigo, se você está me assistindo, assista os programas anteriores. A gente, em 20 minutos, 15 minutos, a gente traz pequenas porções da palavra para ir destravando a mente das pessoas, para que elas possam reconhecer o que está acontecendo. Essa escritura já aconteceu. Deus já abriu o livro. João está feliz, não está chorando mais não. Está alegre, porque ele viu aquele que foi morto, Jesus Cristo, abrindo selos. E quando os selos foram abertos, se cantou um novo cântico. Não era cântico sendo feito para ganhar dinheiro.
não era cântico sendo feito numa escrivaninha, assim, sabe? Não, mas cânticos de redenção. Pega os programas que nós temos feito e veja os hinos. Veja, sinto prazer de ouvir esses hinos. Esses hinos, eles não foram feitos para ganhar dinheiro, eles não são mercadejados, eles não são comercializados. Eles são feitos para que a esposa de Jesus Cristo possa cantar os hinos de redenção. Quando Lutero veio, trouxe seus hinos. Quando Wesley veio, trouxe seus hinos. Quando o movimento pentecostal veio, trouxe seus hinos. Agora veio o Cordeiro abrindo selos e um novo cântico se entoou no céu. Que alegria é poder estar dentro deste plano. Que alegria poder cantar um novo cântico. Que alegria poder dizer, estou redimido. O Cordeiro abriu o livro. O Cordeiro abriu, e mais importante do que crer que ele abriu simplesmente um livro, é importante saber que ele abriu o livro da tua vida, mostrou tua identidade, mostrou quem você era, tirou você do mundo, sai dela, povo meu, emergiu você nas águas, te colocou debaixo de uma mensagem de Elias, te batizou em nome do Senhor Jesus Cristo, te colocou numa santa ceia genuína, com pão asmo, com vinho, te colocou num lava-pés, obedecendo a São João 13, e não para por aí, e leva você, indo mais além, levando agora você a chegar no Apocalipse, e entrando em espírito, porque João não entrou lá de qualquer jeito não, ele foi arrebatado em espírito no dia do Senhor. Você vai conseguir enxergar essas coisas, quando você tem que estar arrebatado em espírito. Deus tem que te levar, você não pode estar preso com as coisas do mundo, mas tem que estar solto. João estava preso na ilha de Patmos, mas seu espírito estava solto das coisas do mundo. Ele podia penetrar no sobrenatural, ele podia penetrar na palavra de Deus, ele podia entrar e ver escrituras sendo cumpridas, escrituras sendo reveladas. Ele podia ouvir a voz de Deus. As pessoas estão livres andando pelo mundo, mas estão presas pelas coisas terrenas, presas pelas coisas erradas, têm prendido seu espírito e não conseguem ser arrebatadas, não conseguem entrar em espírito no dia do Senhor. Mas você está sendo oferecido a isso. Entre, seja, venha ver, seja arrebatado no dia do Senhor. Veja essas escrituras, veja o Cordeiro abrindo os livros, desatando os sete selos. Regozije-se, venha cantar conosco o novo cântico. E no novo cântico que eles cantavam, diziam: digno és de tomar o livro e de abrir os seus selos, porque foste morto e com teu sangue compraste para Deus homens de toda tribo, língua, povo e nação. Quem abriu o livro não foi nenhum homem, foi o Cordeiro, foi Jesus Cristo. E para o nosso Deus os fizeste reis e sacerdotes. Com abertura, quando você entra em espírito, quando você consegue ver essas coisas, então você é rei, você é sacerdote. E olhei, e ouvi a voz de muitos anjos ao redor do trono, e dos animais, e dos anciãos, e era o número deles milhões de milhões, milhares de milhares, que com grande voz diziam: digno é o Cordeiro que foi morto de receber poder, riqueza, sabedoria, força, honra, glória e ações de graças. E ouvia toda criatura que está no céu e na terra e debaixo da terra e que está no mar e todas as coisas que neles há, dizer: ao que está sentado sobre o trono e ao Cordeiro sejam dadas ações de graças e honra e glória e poder para todos sempre. E aos quatro animais diziam: amém. E os 24 anciãos prostraram-se e adoraram ao que vive para todo sempre. Ele abriu os selos. Isso mostra que ele abre. Ele abre também o entendimento. Ele não só abriu os selos, não. Ele abriu também o nosso entendimento para conhecer as sagradas escrituras. Quando você vai ver os selos, quando você estudar os selos, a abertura dos selos aqui em Apocalipse 6, você vai ver o primeiro selo, saindo um cavalo branco,
o segundo selo saindo do cavalo vermelho, o terceiro selo saindo do cavalo preto, o quarto selo saindo do cavalo de cor baia, que são essas coisas, meu Deus? Igreja, tudo isso já tem acontecido, tudo isso já é história, estamos em pleno término de quarto selo, estamos no sétimo selo, selos estão numa intersecção, numa junção de tempo aí, meu Deus. E às vezes as pessoas não têm noção, carregam a Bíblia debaixo do braço, eu creio em Deus, então não sabe do que está acontecendo. Eu tenho boas novas para você, meu amigo. Deus está cumprindo sua palavra, o apocalipse está acontecendo, o apocalipse não vai acontecer não, já está acontecendo, o cordeiro não vai abrir o livro não, o cordeiro já abriu, já desatou os seus selos, e com isso saiu um novo cântico, e a esposa diz, digno é o cordeiro, porque foste morto, e comprou nações, e nós, olha, venha fazer umas visitas. Eu creio que no final do programa já está aparecendo até o endereço. Vai ser tão bom ter você conosco. Aí, onde você estiver, procure uma igreja mais próxima da mensagem. Venha, procure o pastor. O que é isso? Que coisas que estão acontecendo? Eu pensei que isso ia acontecer tudo no futuro. Pensava que o Apocalipse era um homem gigante, a besta era um homem gigante. Mas, meu Deus! E as coisas já estão acontecendo? Eu não quero ficar! Eu quero conhecer essa mensagem! O senhor pode me ajudar? Você pode pedir ajuda. Você pode escrever aí embaixo aí a sua observação. Deixe seu telefone. Entraremos em contato. Deus te abençoe. E até o próximo programa. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Porque é primavera agora, cresce sobre a terra, faz os campos. Amiga minha tão formosa e vem, o rei já regressou para Jerusalém. Não mais te escondas nas fendas das penhas, mostra-me a tua face, faz-me ouvir tua voz. Oh, quanto tempo esperei para que teu canto se escutasse. Pois é primavera, agora cresce sob a terra, vastos campos floridos, promessas de vida, redimidos, celebrando ao sabor do vento que sopra o grande avivamento, alegrando-se sob o sol. Espíritos do mal destruídos.